Ja? Er menju mai. Em búlgar, miada. Em catalão, maréia. Em chinês, mochi. Em dinamarquês, mor. Em francês, mer. Em grego, mutera. Em hebraico, ima. Em hindu, mad. Em inglês, madre. Em latim, mata. Em tailandês, mai. Em português, mãe. Os outros filhos parecem filhos. Eu lembro-me daquela frase. Tenho tido saudades de pôr o meu nariz por entre as ondas do teu cabelo. Mas ninguém fala da violência das margens que os comprimem. Se o céu era o sítio onde começava um código, então a paisagem. Então a paisagem era aquilo que fazia a ponte entre o conhecido, e o desconhecido. Entre o visível e o invisível. E eu queria muito ser invisível. A paisagem não pertence a ninguém, disse. Mas quando a vi, dei-lhe os meus olhos.